O trabalho consiste principalmente de fazer perguntas. O assassino do alfabeto. Baseado numa história real. A parte frustrante, a que te deixa louca, é que as pessoas que você quer realmente ouvir estão mortas. Oi? Tenente? Tem ideia de quem ela é? Não. Eu não quis mexer nela. Meu Deus, é horrível. Tem manchas de grama na calça dela. Ele a arrastou. Tudo bem? Você tocou em mim? Uh-uh. Puxa. Eu tomei café demais. Parece que tem um fio branco na jaqueta dela. Talvez pelo de animal? É, eu também vi isso. Cuidado onde pisa. Tudo bem. Acha que é dela? É. E como é que sabe? Ele estuprou e depois estrangulou. E aí vestiu ela de novo? É o meu palpite. Versão brasileira Art Sound Brasil. Ah, você tá aí. Toma. Trouxe chá pra você. Obrigada. De nada. Montou um quartel-general, é? A Carla tinha asma. Acho que o pelo de gato estava no carro. Aham. Então... Você não vai ficar... acordada a noite toda vendo isso aí, vai? Não. Essa é a nossa noite. Eu vou dormir com você. Uhum. Quando? Logo. Ótimo.
Não fica com raiva. Não, não fico. Posso te fazer uma pergunta? Fala. Por que você acha que ela entrou no carro? Tá meio tarde, amor. Descansa um pouco, tá bom? Por que você entrou no carro? Três meses depois. O FBI concorda com os perfis originais. Acham que o assassino pode ser de fora do estado. Relaxado, de pouca inteligência. Alguém que conhece Rochester, mas mora fora em outro lugar. Uma personalidade do tipo marginal. Tudo bem, Megan? Ele não é relaxado. Ele não escolheu ela por acaso. Estamos perdendo tempo procurando por motoristas de caminhão e sem tetos. O cara seguiu ela de uma charré na frente de uma dúzia de testemunhas, pelo amor de Deus. A garota teve sorte por 20 segundos, mas ele é frio e calculista. Ele vai fazer isso de novo. Não, ele não é um serial killer. Ele é um pirado, passional, movido por impulso e covarde. Ele deve estar a 1.000 quilômetros daqui a essa hora. O que você acha, Ken? A Carla Castilho era uma garota esperta. Eu não acho que ela ia entrar no carro de ninguém que tivesse a cara de marginal sem teto. Eu não estou dizendo que esse cara é um marginal sem teto. Eu só estou dizendo... Que a cena do crime tem os indícios de um matador desorganizado. Sabe quantas pessoas têm as primeiras iniciais iguais? 2%. Então o assassino conseguiu que a Carla Castilho entrasse no carro dele e depois a levou a Churchville. Isso não é aleatório. Poderia ser. Não tem nada a ver com as iniciais. Ele a observou durante muito tempo. Ele esperou e fez exatamente do jeito que queria. Qualquer mostra de perda de controle é proposital. Nós interrogamos todos que conheceram a garota e nada. Por favor, deixe eu interrogá-lo de novo. Senhor Castilho? Oi. Alguma novidade? Não, nada de concreto ainda. Não. Então veio aqui me ver. É. Eu estava esperando poder conversar um pouco mais. Quer alguma coisa? Hank, essa senhora é uma policial. Bom, refrigerante, um suco? Não, obrigada. Que tal um café? Está fresquinho. Tá, seria ótimo, obrigada. Vamos subir. Tá bom. Terça-feira era o único dia que via Carla? Normalmente, sim. A mãe dela e eu nos desentendemos. Gostaria de tê-la visto mais. Não me entenda mal. E o que você fazia? Jantava com ela, assistia TV, conversava. O que ela gostava de comer? Acha que eu tenho alguma coisa a ver com o que aconteceu com ela? Não. Então por que está me perguntando essas coisas de novo? Eu quero descobrir o homem que matou a sua filha, Jay. Eu preciso saber tudo o que estava acontecendo, porque qualquer coisa pode ser importante. Espaguete, batata frita, comida chinesa, comida mexicana. Ótimo. Em algumas fotos, ela está usando um tipo de medalhão. Santa Filomena. A padroeira das crianças, foi a avó dela quem deu. Eu não encontrei isso. Ela não estava usando e não foi recuperado no local. Ela deve ter perdido.
Sobre o que ela falava quando vinha aqui? Dever de casa, amigos, coisas de criança, como eu já disse. Você está bem? Tô. Desculpa, qual o nome dos amigos dela? A Carla viu o pai às terças? Via. Até 6 ou 7 da noite. Isso mesmo. Eu falei com os motoristas de ônibus que fazem aquela rota às terças. Eles não ajudaram muito. Eles não conseguiram se lembrar se viram ela ou não. A Carla era uma garota quieta. Você nem notava quando ela estava na sala. Tinha mais alguém que ela visitasse regularmente? Outra família? Não. Sabe, a mãe do Jay... era a única da família em Rochester. Ela morreu há 1 mês. Não nos dávamos bem quando ela estava viva. Não havia anos. A Carla tinha alguns amigos mais velhos que possa ter esquecido? Você já me perguntou isso. Eu quero realmente ajudar, mas eu não sei como. Desculpa, é que... eu não estou me sentindo bem. Tudo bem. Se importa se eu olhar o quarto dela de novo? Carla, o que você está escondendo? Olha, eu sinto muito. Eu estava olhando embaixo da cama e me assustei. Tá, vai embora. Por favor, me desculpa. Thank you.
É hora de você parar de trabalhar nesse caso. Isso é que está lhe causando certas consequências. As pessoas estão reclamando de você. Que pessoas? Olha, Ray, você sabe que eu fico um pouco obcecada. É o meu processo. Eu sei que isso pode parecer assustador para algumas pessoas. Todos acataram com confiança o seu processo, Megan. E por causa de sua ficha, talvez até demais. As pessoas dizem que viram você falando sozinha. Isso é mentira. É. Este aqui é o número da minha psicóloga. Ela tem sido de muita ajuda para mim. Isso é mentira, capitão. Não. Ela está esperando a sua ligação. O que eu quero que faça é tirar as férias que você acumulou e, sabe, assim você tenta relaxar. Olha, não, eu não vou parar. Com certeza você vai. Por favor, eu nem durmo mais. Amor? Ah, meu Deus. Megan! Megan! Oi. Como ela está? Estável. O que aconteceu? Eu acredito que ela teve o que é chamado de surto adulto de esquizofrenia. Esquizofrenia? Mas como isso é possível? Doutora, ela foi normal a vida toda. Ela teve algum tipo de trauma recentemente? Bom, quer dizer, ela foi... Eu não sei se foi... traumático ou não, mas ela foi recentemente tirada do caso de Carla Castilho, foi afastada. E agora? Quer dizer, ela vai melhorar?
Teremos uma longa caminhada. Dois anos depois. É como se a minha mente estivesse girando. Não tem como parar. São só os mesmos pensamentos horríveis, sem parar. Eu fico em pânico o dia inteiro. Minha família tem dificuldade em entender por que eu fiz o que eu fiz. Acho que não posso culpá-los. Mas eu queria que eles falassem comigo. Meu médico mudou a medicação e ela parece estar ajudando de novo. O advogado disse que as acusações podem ser retiradas. Tudo está melhorando. Obrigado por dividir isso conosco. Eu posso entender que você queira que a sua família fale com você. Eu me coloquei nesta cadeira, batendo o Lexus do meu irmão no muro. Não deu certo, ele não falou comigo mesmo assim. E agora ele se foi. Mas... alguém mais quer falar? Bom, muito do que o Tim falou pareceu familiar. Eu perdi meu noivo por causa da minha doença. Perdi minha carreira. Eu era respeitada, mas... agora entendo que grande parte do meu sucesso vinha da forma como eu me focava. Quando estava num caso. Acho que ficava um pouco maníaca. O que às vezes me permitia ter uma intuição. Acho que eu fui capaz de manter o controle. Canalizando isso por um tempo. Mas dois anos atrás eu tive um caso que... sei lá. Estourou os meus fusíveis. Meu fracasso em solucioná-lo... me deixou arrasada. Eu não conseguia tirá-lo da cabeça. Estava alucinando com ele e... não havia hora que ele não estivesse comigo. Era constante. Então, eu tentei me matar. Mas agora os médicos dizem que, fazendo todas as coisas certas, ignorando os meus fantasmas, confiando nos meus parceiros, Parks e... bom, você... que eu tenho uma boa chance de levar uma vida mais ou menos funcional. Então, voltou a trabalhar? Trabalho burocrático. Tinha que me dar um serviço ou o sindicato processaria a prefeitura. Ah. Então, me colocaram na divisão de arquivos. Uh-huh. Onde não vou me meter em encrenca. É melhor do que parece. O seu ex, ele ainda trabalha lá? Trabalha. É? Ele chegou a capitão. Então, ele é o chefe. Uhum. Agradeço a ele pelo serviço. Mas se não fosse por você, nunca teria saído de Park Ridge. Não. Essa é a primeira coisa boba que ouvi você dizer. Bom, então você não tem me escutado. Mas e você? Vai voltar a trabalhar? Não, meu médico disse que tem que ficar longe de calculadoras. Sei o que você deve ter passado. Os números são uma droga. Eu costumava calcular as probabilidades de diferentes situações sem parar. Como a chance de que os três Cs fossem aleatórios. Seu caso do assassinato Castillo? É. Se só 2% da população tem as iniciais iguais, então... quais as chances de que Carla Castillo ser desovada numa cidade que começava com a letra C? Eu inseria variáveis diferentes, mas nunca consegui um número que fosse menor do que 1 em 1.400. Você pode nunca saber. E pode ter que viver com isso. Você é um doido esperto, Led. Não. Thank you.
Onde está? Jane. É a garotinha. É a garota Walsh. Ele tem 6 multas pendentes. É, pode apreender o carro. Sem problema. Ô, pessoal, o que foi? Nada. Ângelo, vai lá e vê se consegue uma testemunha. Vai, agora. Pode falar. Como foi que a imprensa descobriu isso? Quem? Agora não. Não, vai em frente, Bob. Continua. O quê? Webster, Nova York. Wendy Walsh foi levada por 50 quilômetros para ser morta em Webster. Por que está me olhando desse jeito? Eu não vou surtar. Tá legal. Então você estava certa. Mas isso não muda o fato de que você... Tive um colapso? Eu sei. Como ele a estrangulou. Ah, por favor, Ken, como ele fez isso? Não teve autópsia ainda. Pelas marcas no pescoço, parece que ele não usou as mãos. Ele usou um cinto. Por trás. Tá bom? Escuta, Megan. Isso não tem sentido. Você não é mais uma investigadora. Eu posso ajudar. Você sabe disso. Olha, Megan, eu não acho que você tem que passar por esse estresse, tá bom? Ken, eu tô bem. Olha, eu tô tomando remédio. Eu conheço os sinais de advertência. Eu tô num grupo de apoio. Eu tô em terapia. Eu não vou surtar. Eu preciso fazer isso. Quer mais café? Não, obrigado. Quer? Enche a xícara dele. Ele ainda não pode ir pra casa. Tinha pelo de gato. Não tinha? Eu sabia. Eu sabia da última vez. Deixa eu te ajudar, por favor, Ken. Tá, você pode ir com o Harper. Mas em caráter experimental, tá bom? Você é só uma consultora. Você observa, aconselha, consulta. Só isso. Você não interroga ninguém por sua conta. É ele quem tem o comando. Uhum. Você não lida com as provas, nem se aproxima das provas. Se pegarmos esse cara, eu não quero que um advogado de defesa use o seu histórico mental para destruir o nosso caso. Não. Ah, meu Deus, isso não vai dar certo. Ah, e não leva a sua arma com você, tá bom? Ken. Olha, isso vai dar certo. Você quer pegar ele também. Posso acabar de comer agora, por favor? Pode. Obrigado. Tá namorando a Aileen? Como foi que soube? Todo mundo sabe. Ela é muito bonita. Obrigado. Todos nesta sala estão agora designados para a força-tarefa na investigação em tempo integral do caso Castillo Walsh. Eu quero que se livrem de tudo mais que estavam fazendo. Agora vamos prosseguir na presunção de que as mortes foram cometidas pelo mesmo indivíduo
e que estamos lidando com um serial killer ativo e local. Ambas as vítimas tinham traços do mesmo pelo branco de gato na roupa delas. No caso da morte de Walsh, nós apenas temos jurisdição sobre o sequestro. Como o assassinato aconteceu em Webster, vamos dividir o caso com a polícia de Webster, que prometeu cooperar integralmente. Biggs, você vai fazer a coordenação com eles. Agora eu quero que todos os pedófilos conhecidos da área sejam interrogados. Eu quero vigilância nos locais de desova, nos túmulos das vítimas e no bairro de onde essas garotas desapareceram. Eu tenho certeza de que não preciso lembrar vocês todos para agirem com calma e profissionalismo. Tá legal, é isso. Harper, eu preciso falar com você. Vem. Eu marquei todos os lugares que a Carla ia normalmente. Azul significa de ônibus, vermelho significa pé. Deve ter alguma conexão com a Wendy em algum lugar. O que foi? Nada. O que você está pensando, Harper? Franqueza gera confiança. É, não gera, não. Tá bom, vai. Fala de uma vez. O que foi? Acha que eu vou colocar você em perigo? Acho que vai colocar este caso em perigo. E você também. Acho que você foi uma excelente detetive e que deveria ter aceito incapacidade total pela doença mental. Sei que o departamento ficou com você por compaixão. E acho que a decisão do capitão é insana. Isso aconteceu pelo relacionamento que tiveram. Confie em mim agora? Eu posso ajudar nisso. Meu bem, se o capitão disse que é consultora, é consultora. O que eu posso fazer sobre isso? Só seja discreta e fique fora do caminho. Acha que tudo bem você me chamar de meu bem? Não. Foi inadequado. Desculpas aceitas. Alguém mostrou interesse fora do comum na Wendy? Fora do comum, não. Ela era uma boa garota. Todos gostavam dela. Ela foi batizada. Você frequenta a igreja? Nós vamos. Nós íamos à missa aos domingos na St. Michael e a Wendy ia a uma igreja patrocinada pelo acampamento dela do último verão. Ela conheceu a Zoe lá. Elas costumavam... Elas eram grandes amigas. Eu gostaria de fazer uma lista dos amigos da Wendy. Ah, estão todos no celular dela. Jim, você poderia... Jim. Ela sempre esquecia isso. Então, não era capaz de me ligar. Quando precisava de mim. Jim. Quando ela precisava de mim. Tudo bem. Jim, deixe que eles nos ajudem. Deixe que eles nos ajudem. Está tudo bem. Está tudo bem. Aqui. É, obrigado. Se incomoda se eu olhar o quarto da Wendy? Não. Fica lá em cima.
Ei, recebi uma chamada. Um sem-teto viu o sequestro. Eu acho que a vi, sabe? Sou uma testemunha, sabe? Acho que vi. Acho que fui a Olha, última deixa pessoa com a, gente. A vê-la, sabe? Verdade. Verdade. Eu estava falando com ela antes dela entrar no carro. Sobre o que falou com ela? Eu precisava de dinheiro. Alguém roubou minha cesta. Não tenho onde carregar as minhas coisas. Ela te deu dinheiro? Não. E depois disso, o que houve? Ela andou para lá e depois entrou num carro azul. E não vi ninguém depois disso, porque a visão do motorista estava bloqueada. Sabe qual era a marca do carro? Só sei que era azul. E que tipo de carro era? Eu não sei. Eu não conheço carros. Se eu te mostrar uma foto, eu seria capaz de identificar o tipo do carro? Eu não sei. Talvez. Ó, sei lá. Porque não tá certo, sabe? Ela não tava incomodando ninguém. Eu só vou te perguntar isto uma vez. Você está bem mesmo? Tô. Minha nossa, você tá brincando? Eu tô com dor nos punhos de tanto digitar. Me dá um tempo, tá? Megan? Richard. Oi. Eu tenho pensado em você desde que eu vi... O que foi? Você tem um minutinho? Claro. Entra, entra. Eu não consigo segurar a agitação. Comecei a alucinar e a ouvir vozes de novo. Eu imagino que não tenha falado com o Dr. Park sobre isso. Não, não. Você sabe o que ele ia dizer. Ah, sim. Ele diria... Megan, acho que deveria ficar fora do caso. Eu acho que é um martírio equivocado. E blá, blá, blá. Mesmo assim, eu não entendo o que o seu sofrimento... Como isso vai ajudar aquelas pobres crianças? O melhor que pode fazer é ir embora de Rochester. Eu não vou parar. Está na minha mente agora e eu não vou embora até eu encontrá-lo. Você percebe que é a doença que está falando? Muito bem. Acho que estamos prontos. Tudo bem. Agora, o negócio é o seguinte. Se você não vai escutar a razão, precisa pegar esse miserável mais cedo que puder, enquanto ainda está inteira. Está bem? Eu vou. Carl Tanner. Ele é assistente social. Ajudou os Castillos por uns tempos. O que é isso? Uma conexão. Carla e o Andy. Interrogamos ele há 2 anos, mas a conexão dele com Carla era fraca. O que ele tem a ver com o Andy? Ele é primo do pai dela. Como que ninguém notou isso? Ele mudou de nome. Ele costumava ser Walsh, agora é Tanner. Tem outra coisa. O quê? Em 1982, ele acompanhou uma visita da escola a uma fábrica de enlatados. Uma criança de 10 anos se separou do grupo, caiu de um balcão e morreu. Alguma evidência do crime? Não. Mas é interessante. Reviu suas anotações sobre esse cara? Revi. Como ele é? Amistoso, ansioso, mas de pouca ajuda. Como vai lidar com ele? Acha que é ele? Se for o cara certo, ele gosta de se sentir no controle. Ele se acha astuto e esperto, mas ele só consegue dominar garotas pré-adolescentes. É um covarde. Ah, é? Como vamos descobrir se o Carl é o cara? Vamos sacudir a gaiola dele e ver como ele reage. Boa resposta. São 4 horas. Quem são as crianças? Programa depois da escola. Jovens em situação de risco. Os pais têm problemas de droga.
Megan? O quê? Desculpa. Senhor Tanner. Sim? Podemos conversar? Claro. Ah, oi. Falei com você há uns anos atrás sobre a Carla. Afaste-se da criança, por favor. Tudo bem. Sandy, quer olhar a Jenny para mim, por favor? Obrigado. Então, o que é que está acontecendo? Conhecia bem a Wendy Walsh? Olha, eu já falei com a polícia de Webster sobre a Wendy. Responda a pergunta, por favor. Bom, ela era filha do meu primo e nós não éramos assim tão próximos. Devo ter me encontrado com ela algumas vezes. Por que mudou de nome? O que é que isso tem a ver com o caso? Estava tentando fugir de alguma coisa? Não, eu não me dava bem com meu pai. As crianças pai, perto eu... de você sempre acabam mortas. O quê? O que me diz de Mônica Haley? Ah, meu Deus, vocês estão brincando comigo? Isso foi 15 anos atrás. Eu nem estava perto da Mônica. Foi culpa da Lídia. Tem que admitir que tem muitas coincidências. Olha aqui, eu não fiz nada de errado. Meu Deus, eu trabalho o dia todo ajudando crianças. À noite eu vou para casa, para minha mulher. Fale com os outros policiais, eu contei tudo para eles. O que você acha? Ele é convincente. É. Sabe o que ajudaria muito? Saber o que a polícia de Webster tirou dele. Não brinca. Para onde agora? Webster. Me desculpem pela demora. Detetive Harper, policial Page, sua reputação precede você, minha jovem. Uma faca de dois gumes, com certeza. De jeito nenhum. Como posso ajudá-los? Como sabe, Rochester e Webster estão investigando a mesma coisa. Estamos ansiosos para juntar os nossos recursos. Bem, acho que é uma grande ideia. Vamos fazer tudo para ajudá-los. Perfeito. Gostaríamos de falar com os policiais que interrogaram Carl Tanner, o assistente social. Eu sinto muito, mas todos estão na rua no momento. Então gostaríamos de ver os relatórios. Carl Tanner. Eu vou pedir para alguém procurar essa informação e mandarei para você assim que puder. Nós estamos interessados nele como suspeito. Precisamos mesmo ver isso hoje. Detetive Harper, estamos ansiosos para ajudá-lo a solucionar a parte do sequestro neste crime. Mas está um tanto agitado aqui agora porque nós estamos solucionando um assassinato e eu não tenho os recursos para largar tudo e sair buscando coisas para você. Droga, desgraçado. A gente acabou de colocar Carl Tanner na mira da polícia de Webster. É, pisamos na bola. Sempre soube que ele era um babaca. Devíamos estar preparados. Fomos bastante razoáveis. Ele encarou como um desafio, uma afronta à autoridade dele. Devíamos ter bajulado. Você é uma mulher atraente, podíamos ter usado isso. Do que você está dizendo? Quer que eu volte lá e tire a roupa para ele? Desculpe, eu só... Eu faria isso se achasse que ajudava. Como está? Para você voltar e relatar ao quê? Só estou preocupado. Estou segurando as pontas, obrigada. Melissa Maestro! Para! Melissa Maestro! Cala a boca! Seu nome é Melissa Maestro, MM, sacou? Vai ser estuprada! Ele vai te levar daqui! Vai morrer em morte, Mer! Temos um problema. Qual? Uma garota de 10 anos desapareceu essa tarde. Qual o nome dela? Melissa Maestro. Pensei que tinha uma unidade cobrindo cada garota com iniciais iguais. Nós erramos feio. Atenção, cidade de sobrevivência. Vamos procurar a área.
Aqui, bem do lado da Isso. Bem, logo lá. Acho que Carl Tanner é inocente. Megan, o que conseguiu até agora? Alguma conexão com as outras garotas? Melissa e o Andy frequentavam a igreja de St. Michael. E a Carla? Ela morava em Grace. Longe demais de Rochester. Alguma outra coisa em comum? Nada com as três. A Melissa e o Andy faziam ginástica na mesma academia. Anos diferentes, professores diferentes. Verifica isso. O que mais? Carla e Melissa eram asmáticas. Tinham médicos diferentes, mas estamos vendo se elas usavam o mesmo laboratório. A Wendy e a Melissa visitaram o aquário ano passado. Isso é pouco. É tudo o que tem? Tá legal. Investiguem tudo. Eu quero resultados, pessoal. Tá bom? Prefiro não ter que dizer a outro pai nessa comunidade que a filha foi assassinada, se é que me entendem. Teve outra morte. Meu Deus. Mas não é por isso que eu tô ligando. Como assim? Eu tô alucinando, Richard. E tenho alguns acessos e minhas mãos ficam tremendo para todo lado, mesmo tendo parado de tomar a medicação. É a pior coisa do mundo. E acho que as pessoas começaram a notar. Bom, olha, tomar a medicação de forma inconstante pode ser muito pior do que não tomar nada. E o estresse não é bom, Megan. Dentro do sótão, o endereço é... Está tendo uma recaída. É isso que está acontecendo. Acha que esse cara aqui é o ator? Você sabe por quê? Richard, espera um segundo. Claro. O suspeito está com ela como refém no sótão, dentro de uma residência na rua Frontage 216. Ele está armado e é considerado perigoso. Você sai? Desculpa, olha, eu te ligo depois. Voluntário do Corpo de Bombeiros. O nome dele é Lynn Schaefer. Ele tem um histórico de doença mental e está com duas reféns com ele no quarto. A mãe dele e uma garota. Parece que tentou estuprar a garota. Ela se trancou no banheiro e chamou a polícia. Qual a idade dela? 19, faz faculdade. 19? E acham que ele é o assassino do alfabeto? É. O nome da garota é Elizabeth Eckers. Lynn Schaefer. É, isso mesmo. Baker? O que está fazendo? Megan, não pode entrar lá. Megan, espera! Volta aqui, Megan! Espera! Megan! Não pode fazer isso! Megan! Não pode fazer isso! Len? Olha, tá tudo bem. Eu não tô armada. Agora eu vou subir, tá bom? Fica longe daqui! Escuta. Meu nome é Megan. Eu não tô armada. Mas vou te falar, aqueles policiais lá fora têm umas ideias malucas. Eu tô aqui só pra ajudar. Eu tô subindo pra poder falar com você, tá bom? Eu só quero... falar com você. Lê,
Eu vou subir. Por favor, não atire em mim. Oi, Len. Não se mexa. Senhora Schaefer? Elizabeth? O que está acontecendo? Beth chamou a polícia. Agora acham que eu matei as garotas. Você tentou me estuprar. Eu fui pro banheiro porque ele estava... Você disse que ia buscar as camisinhas. Sabe o que acontece quando você bebe? Cala sua boca, mãe! Len, aqueles policiais lá fora estão cheios de ideias. Eu não matei aquelas garotas. Isso é óbvio. Mas temos que garantir que isso fique esclarecido sem que ninguém se machuque. Sabe do que estão chamando isso lá fora? De sequestro. Minha nossa. Desgraçados malditos! Sabe o que eu vejo aqui? Uma discussão. Isso faz sentido? Faz. E o que você acha, Elizabeth? Ele tentou me estuprar. E por isso começou a discussão. Viu? Agora, Len, ela precisa sair. Ela vai mentir sobre mim. E você vai ter a chance de explicar isso se deixar ela sair. E todos vão ver que você não quis machucar ninguém. E que isso foi uma discussão. Eu não fiz nada errado. Eu não fiz nada. Ótimo. Muito bem. Eu só não gosto quando ficam zangado comigo. Elizabeth, você pode se levantar agora. As pessoas te chamam? Beth. Não é Elizabeth? Não, nunca. Eles já estão aqui. Traga o registro. Vamos precisar da perícia. Sinto muito, senhora Schaefer. Senhora Schaefer! Aqui! Afasta-se, por favor. Calma agora, calma. Vem, pode. Ele concordou em deixar a Elizabeth sair. Ele colocou a arma sobre a televisão e se dirigiu para a janela. Ele disse: só não gosto quando todos ficam zangados comigo. Então foi baleado. Ele pegou a arma de volta antes de ir até a janela? Não. A arma estava sobre a televisão quando ele foi baleado. Desculpe, eu vim para cá assim que eu pude. Megan, por favor. Se a gente pode acreditar nesse depoimento.
A arma estava sobre a mesa. Ah, é? Meia dúzia de policiais dizem que Schaefer ameaçava as pessoas com ela. Pois estão mentindo. Eles agravaram o conflito. Aquele cara não era o assassino. Ele mal podia amarrar os sapatos. Ah, e isso torna ele inocente? A Elizabeth tinha 19 anos, pelo amor de Deus. E você sabe como ela a chamava? Beth. Ninguém a chamava de Elizabeth. Megan. Os testes de DNA chegaram. O pelo de gato na casa dele foi uma combinação positiva. Deu positivo. Mas isso não faz sentido. A arma estava sobre a mesa. Quem é honesta é a verdade. Escuta, Len Schaefer manteve aquela garota como refém por 2 horas na mira de uma arma. Vociferando, ele era perigoso. O policial que atirou viu uma abertura e aproveitou. Eu teria feito a mesma coisa, você também. Aquele foi um tiro justo, tá bom? Se quiser contestar os detalhes, vá em frente. Vai perder. Vai haver uma audiência sobre a sua conduta no caso. É, vai. O conselho vai achar que você estava delirando, que você desobedeceu uma ordem e colocou vidas em perigo. Você vai ser despedida. E eu vou ser repreendido. E provavelmente rebaixado por colocar você no caso. Essa coisa toda já é bastante embaraçosa, Megan. Mas isso não faz nenhum sentido. Você sabe como todos a chamam, Ken? Beth, você já me disse isso. Onde estava a arma, Megan? Boa noite. Acreditamos que o homem que a imprensa rotulou de assassino no alfabeto foi baleado e morto esta noite. Polícia de Rochester. O nome do suspeito era Len Schaefer. Ele trabalhava no Corpo de Bombeiros de Webster. Ele pode ter usado o uniforme de bombeiro para atrair suas vítimas para dentro do seu carro. Quando a polícia chegou ao local esta noite, ele mantinha uma jovem na mira de sua arma. Uma jovem que tinha duplas iniciais em seu nome. Supostamente, ele estava tentando estuprar a jovem quando a polícia interveio. Então, ele apontou uma arma para os policiais atiraram e o mataram. A jovem não sofreu ferimentos. Ela se recupera bem. Ainda estamos reunindo as provas, mas podemos afirmar que esse capítulo obscuro da história e da nossa comunidade chegou ao fim. Alguma pergunta? Queria te ver antes de ir embora. Você sabe? Olha, Megan, eu queria dizer que foi, na verdade, legal trabalhar com você. Sinto muito que tenha terminado assim. Não, tudo bem. Ainda tenho meu emprego no departamento de arquivos. Por enquanto. Você não acha que Len Schaefer cometeu aqueles crimes, não é? Não sei. Com certeza não foi do jeito que imaginei. Você ainda está no caso? Mais 2 semanas para fechar os arquivos. Foi muito duro, Megan. Foi para valer? Desculpa. Não. Sabe, eu acho que tô... Eu só tô... Tudo bem. Não precisa explicar. Te vejo em breve. Tá bom.
Eu tenho só umas perguntas sobre o sequestro para tirar algumas dúvidas. Eu estou surpreso que ainda esteja no caso. Mas, claro, passaremos qualquer informação que tivermos. Agora que encerrou o caso. É isso mesmo. Quando você soube que o assassino do alfabeto era Len Schaefer? Ele agrediu uma jovem com iniciais duplas. A cor do carro dele combinava. Quando os testes do pelo de gato deram positivo, ficamos certos de que estava confirmado. Seus homens encontraram pelo de gato quando revistaram a casa de Len? Primeiro no carro, depois na casa. É. Eu também vi um pouco do pelo do gato. Você voltou à cena do crime. Mas que coisa interessante. Quem lhe deu a permissão? O pelo do gato estava apenas numa poltrona. Devia ser a favorita dele. Mas tinha alguma coisa muito estranha, sabe? É? E o que era? Não tinha comida de gato na casa, nem nenhuma sujeira. Ele devia fazer do lado de fora da casa. O que ele comia? Ratos. Ele comia ratos. Eu acho que você plantou aquela prova. Você plantou o pelo do gato. Você vai sair da minha sala agora. Por que você fez isso? Você plantou as provas para assegurar a condenação do Schaefer ou estava cobertando outra coisa? Eu não fiz coisa nenhuma. Mas deixa eu te dizer uma coisa. Se alguém, em teoria, fez alguma coisa para proteger o público, para acabar com um maldito assassino, mesmo se fosse contra as regras, então eu diria que essa pessoa fez a coisa certa. A não ser que essa pessoa tenha pego o cara errado. Então as crianças vão continuar morrendo. Ouvi dizer que você era louca. Agora vá embora. Saia daqui. Agora saia daqui. Você é aquela policial? Sou. E você é o barman do Richmond? É, Hank. Boa memória. Você veio e conversou com Jay Castillo algumas vezes um ano atrás. O pai de Carla Castillo. Ah. Isso mesmo. Como ele tá? Ah, ele parou de beber já. É um começo. Então você não o vê muito, é isso? Ah, eu vejo ele o tempo todo. Somos vizinhos. Você conhecia a Carla? Claro. Boa menina. Por acaso, notou alguma coisa diferente nela antes que fosse morta? Não. Eu não a via tanto na época. Ela parou de aparecer uns 6 meses antes. Do que você está falando? Ah, você não sabia? Eles tiveram uma briga feia. Jay estava bebendo demais naquela época. Vê se se cuida, tá? Tá, claro.
onde a Carla ia nas tardes de terça. Já faz muito tempo. Cerca de 2 anos. Porque você mentiu, Jay. Eu era uma droga de pai. Não servia para cuidar dela. Nem mesmo por poucas horas. Uma noite, eu fiquei bêbado. E gritei com ela. Tanto que... mandei ela ficar com a avó depois disso. Por quanto tempo? Uns 6 meses. Por que sua mulher ia desaprovar isso? Bom, minha mãe... ela é muito católica. Ela deu aquele colar para Carla. Esse é a minha mulher... Onde sua mãe levava ela nas terças-feiras? St. Michael. Uma igreja em Rochester. Megan. Encontrei uma conexão. Carla ia a St. Michael nas terças-feiras, não para casa do pai. Megan, sua situação não é nada boa. Norcross telefonou reclamando aos gritos sobre você. Ken, você não... Ken, St. Michael é a conexão. Todas as 3 garotas foram lá. Eu tô indo para lá agora. Não, você não vai não. Você vai voltar agora mesmo. Juro por Deus que vou mandar uma patrulha pra igreja para trazer você. Agora, toda a sua família vem à igreja? Ou é só você e sua mãe? Ah, eu e minha mãe. O seu pai também? Sim. Gosta disso? Hã? Uhum. Ah, quando eu tinha sua idade, a gente sempre tinha aqui na missa das 9 horas. Era nessa hora, mas ficava tão cheia. Que ninguém mais conseguiu entrar depois de um tempo, sabe? Ah, gosta da missa de domingo? Ah, eu gosto. Ela não é cansativa? Uh-uh. Ah. Ah, você gosta de cantar. Verdade. Então, no ano que vem, você vai entrar pro coral. Tá. É, por que não vai até ali? Meu nome é Megan Page. Sou detetive do Departamento de Polícia de Rochester. Preciso de umas informações. Tem alguma... Preciso falar com você. É claro. Por aqui. Eu vou precisar de uma lista de todos que estiveram envolvidos com esta igreja nos últimos 5 anos. Padres, paroquianos, faxineiros e todos que eu não tenha pensado. Sabe que a igreja vai ajudar a polícia de todas as formas que puder, mas não posso dar informações sobre os nossos paroquianos sem permissão. Pode ligar para alguém e conseguir essa permissão? Eu posso tentar. Você reza pelas garotas? Como é que é? Você reza pelos anjos que foram chamados de volta ao céu? É.
Eu acho que sim. Isso é ótimo. Que negócio é esse? Elas eram os nossos próprios anjos. Mas o que deu em você? E que música é essa? Não tem música. O quê? Não. O quê? Por favor. Deus! Deus! Não. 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 Eu tô ouvindo você. Eu tô ouvindo você. Eu tô ouvindo você. Eu sei. Eu sei, mas onde? Ai, meu Deus. Eu não aguento. Não aguento mais. Déjà vu. Megan, como se sente? Minha cabeça dói. O Capitão Shine veio aqui? Ele saiu há 5 minutos. Droga. Eu preciso falar com ele. Ele vai voltar. Não posso esperar. Não, espere, Megan. Você não deve sair. Não é o que precisa no momento. Não devo ou não posso sair? Tem uma ordem judicial? Nós temos. Nós temos 14 dias para observar você, mas a questão é que todos queremos o melhor para você. Estamos todos juntos nisso. Você me deu tranquilizante? Você estava tendo um violento ataque quando chegou aqui. Era só para lhe acalmar, Megan. Vai se ferrar. Megan. Enfermeira, manda o Alex aqui, por favor. Megan, você está alucinando. É a doença que faz você querer fazer isso. Sou uma detetive, Dr. Parks. Eu tenho um caso para solucionar. Você não é uma detetive. Megan, você foi uma detetive. Está doente agora. Eu estou avisando, Dr. Parks. Por favor, não atrapalhe essa investigação. Você se lembra quando você quis se matar? Isso é a mesma coisa. É a sua doença, Megan. Por favor. Megan. Megan, vamos nos acalmar e pensar no que é melhor. Quer que eu faça o quê? Espera um pouco. Não, não, não. Alex, não. No chão! No chão! No chão! No chão! Calma, calminho!
Se você me seguir, eu vou quebrar o seu outro braço. Dr. Parks, você é um homem bom. Eu não vou bater em você. Só se você sair desse quarto antes que eu saia. Eles estão vigiando minha casa. Não estão brincando. Você pode ficar aqui enquanto aguentar a minha companhia. Você tem um plano? Vou invadir aquela igreja e achar os arquivos. Olha, Megan, eu acho que não está em condição para isso. E eu me sinto bem. Eu só preciso de um cochilo. Talvez seja tranquilizante, mas ainda posso dizer o que é real. As fotos na parede eram reais. Você não acha que a polícia vai investigar a igreja agora que estabeleceu uma ligação? Quem sabe? Eles deram um jeito de estragar todo o resto dessa investigação. Devem querer dar as chaves da cidade para aquele padre asqueroso. Eu pareço uma lunática. Não, só precisa dormir um pouco. Richard? Os anjos da San Michael. Nosso staff. Senhor Ledger, conselheiro de matemática. Você acorda? Richard. O que está fazendo aqui? Por que não me disse que conhecia as vítimas? Bom, porque a
Aí ia saber que eu as matei. Espero não ter te batido com muita força. Eu te amo, Megan. Amo mesmo, mas não se preocupe. Não é o meu tipo. Sua virtude está salva comigo. A primeira, Carla. Eu fiz aquilo porque... Não sei por que fiz, na verdade. Eu acho que fiz porque quis, mas nem percebi que estava levando ela para Churchville. Isso não é irônico? Quando conheci você, me falou sobre a sua obsessão com as iniciais. Bem, eu apenas estava tentando ajudá-la a recuperar o emprego, tentando deixar você numa boa, entende? Só achei que assim nós estaríamos mais conectados um com o outro. É. É muito bem. Você está bem? É. Você é minha única amiga, Megan. Vai ser horrível perder você. Só faltam alguns quarteirões. Isso, meu amor. Agora, eu vou botar você para dormir. Aí vai levar uma pequena queda. E então, você vai flutuar rio abaixo. Isso não vai ser legal?
me ajuda. Eu não sei onde eu tô. Onde ele tá? Onde? Onde ele tá? Me ajuda! Eu preciso de ajuda! Onde ele tá? Me ajuda! Não! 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 Ela está alucinando, está violenta e resistindo ao tratamento. Ela está determinada a lutar para sair daqui de novo. É tudo minha culpa. A doença dela não é culpa de ninguém. Eu esperava que pudesse falar com ela. Ela é incapaz de se comunicar. Está sob medicação pesada. E nós tivemos que colocá-la num quarto especial. O corpo de Cristo. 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 Amém. O corpo de Cristo. De Cristo. Todo dia que estou aqui é um dia que ele está lá fora. O único propósito que me resta é sair daqui. As mortas me deram as suas respostas. E as mortas não me deixarão esquecê-las. Eu vou sair. E eu vou matá-lo. Em 2006, a polícia exumou o corpo do bombeiro e, postumamente, o isentou como suspeito. Até hoje,
o assassino do alfabeto não foi encontrado.